ventos que chegaram a 107,4 km por hora. Momentos de desespero para quem estava neste comércio. Esta imagem mostra outro desabamento. Estes pescadores se agarraram nas embarcações e ficaram assustados. Na escala Belfort, que vai de 0 a 13, nós chegamos na escala 10. Neste condomínio, dos 25 blocos, 17 ficaram destelhados. Aqui moram cerca de 1.000 pessoas, mas o caso mais grave foi a morte do pequeno Matheus Souza Marques, de apenas 7 anos, que estava com professores e coleguinhas em uma atividade na quadra da escola. Mas a coisa mais triste, infelizmente, aconteceu na Escola Municipal Cássio Leite de Barros, onde naquele momento dos intensos ventos, acompanhando a chuva, havia cerca de 50 pessoas, entre professores, pessoal administrativo e alunos, entendeu? E aí a força do vento acabou derrubando uma quadra de esporte lá metálica e acabou afetando 7 crianças, sendo que uma delas, infelizmente, veio a óbito. Um acidente, infelizmente, afetou a vida de uma criança, né, que foi a óbito, e esse é o mais grave. Todo o dano material, a gente, junto com a Prefeitura Municipal, vai estar à disposição para restabelecer. Minha solidariedade à família, minha solidariedade ao povo de Corumbá, e que a gente possa reconstruir. A Defesa Civil já está acionada para ajudar, e nós estamos aqui totalmente à disposição para poder apoiar esse momento difícil aí do município de Corumbá. Para fazer levantamentos dos transtornos, a Defesa Civil de Mato Grosso do Sul enviou representantes. Esses levantamentos de danos e prejuízos referentes ao desastre são feitos através de uma plataforma digital, onde lá são inseridas informações que nos auxiliam no Estado para que o Estado faça com que o município decrete a situação de emergência local e peça homologação estadual, para até então o Estado poder ajudar o município em algumas situações de restabelecimento. Os dados da Defesa Civil, aqui de Mato Grosso do Sul, apontam para 10 desabrigados, 5 desalojados, 10 pessoas feridas e um óbito de uma criança de apenas 7 anos. 89 imóveis ficaram destelhados, entre eles dois prédios comerciais e também duas escolas. 40 árvores caíram. O prefeito decretou situação de emergência. O decreto vai autorizar a gente poder ajudar essas famílias que estão precisando de apoio nesse momento crítico. Durante coletiva, o prefeito falou sobre a realocação de recursos do governo do estado que seriam usados nas comemorações de 21 de setembro, aniversário da cidade. Nós decidimos a suspensão do desfile do dia 21 de setembro e também do show, lógico, né? Tudo bem que muita gente não sabe, mas o show foi pago, seria pago pelo estado, a estrutura do estado, mas, cara, se o Estado vai fazer isso, o Estado pode agora mandar esse recurso para a gente poder ajudar nessa despesa que nós vamos ter. As aulas foram suspensas. Nós decidimos ontem também, coletivamente, com toda a equipe, a suspender as aulas, 3 dias de suspensão até sexta-feira, para que a gente possa se recompor. Sim. Não só em termos de estrutura, mas em termos psicológicos também. Outro ponto é dar abrigo à população que necessita. Toda a nossa equipe está concentrada ali no CRAS Albuquerque, dentro da Praça Céu, junto com a Defesa Civil. Então, quem estiver necessitando nesse momento de uma lona, um colchão, ou seja, algum benefício eventual que a gente possa estar ali auxiliando, nossa equipe estará lá para que possa ir juntamente com vocês na casa. Se a casa estiver muito danificada, a questão do telhado, essa chuva que está tendo agora, procure a gente. Operários do governo e terceirizados estão à disposição da Prefeitura de Corumbá. Todo o equipamento e os funcionários da GESU estão à disposição da Prefeitura, assim também como todas as empresas terceirizadas que prestam serviço na região do Corumbá e Pantanal estão à disposição e mobilizados para atender a Prefeitura de Corumbá e atender a população que foi tomada por esse trágico acidente para ajudar no que for necessário.